Olá, boa tarde. Está no ar o TV Verdade. Aqui somente a verdade, nada mais do que a verdade. Preste muita atenção nessas imagens que nós abrimos o programa. É uma pastora pregando na igreja. E pregando de uma maneira diferente. Vocês veem que é uma morena retada, né? Olha a pregação dela, animada. Não é à toa que o apelido dela é Treme-Terra. O apelido dessa pastora é Treme-Terra. E ela tem uma história de vida que vai impressionar a muitas pessoas, principalmente você que é mãe, você que é pai, avô, avó, vocês que estão acompanhando o TV Verdade a partir de agora. Sabe por que que vocês vão se impressionar com a história dela? Sabe por quê? Porque essa mulher usou droga, tem imagem de droga aí? Essa mulher usou droga, meu diretor se recusa a colocar imagem de droga, eu não sei por quê. Ele combinou tudo direitinho que eu tinha que fazer, mas na hora H ele me maltrata. Vocês estão vendo aí imagens de pessoas largadas no vício. Era o caso dessa pastora, ela estava na vida. Estava usando droga 24 horas por dia, de dia e de noite. E mais, além de usar, parece que ela chegou a traficar. Parece que ela vendia droga, não sei se para sustentar o vício dela ou se ela era casada com um traficante. Eu sei que a história dela é punk, é punk. Graças a Deus com um final feliz. Graças a Deus com um final feliz. Mas eu fiz questão de trazê-la hoje ao programa, ao vivo. A Rosimeire já está aqui do meu ladinho, pode mostrar. Essa é a pastora Rosimeire Almeida dos Santos, conhecida como pastora Meire Treme-Terra. E ela vai fazer tremer aqui também. E a Meire está aqui hoje por conta de um amigo do TV Verdade, que é um homem também que teve a vida toda restaurada, mudada, refeita. Um homem que foi travesti da Afonso Pena e hoje é casado, muito bem casado, é pastor, é o Fernando Souza, que está aqui conosco. E o Fernando entrou em contato e falou: Carline, tenho que levar a Meire Treme-Terra aí, porque a história dela é muito bonita. Como eles já estão conosco, eu convidei, como nós vamos falar de drogas hoje, e as mamães sempre pedem, trouxe o doutor Jair Stacanelli, que é psicólogo especializado em dependência química. Tudo bem? Tudo bom, Carine? Obrigado pela presença. Tudo bem? E fiz questão de convidar um dos maiores advogados do Brasil, hoje não como advogado aqui, meu amigo doutor Hércio Quaresma, porque ontem, em primeira mão, a grande amiga dele, a Camila Simeone, anunciou aqui no TV Verdade que eles estão juntos num projeto de recuperação de dependentes químicos. E eu fiquei muito feliz. E o que é do bem, eu apoio. O que é para o bem, o TV Verdade apoia. O que é para o mal, você não me chame. Você assista a outra televisão lá, que lá é o do demo, é lá. Aqui não, aqui é de Deus. Então, boa tarde, Quaresma. Obrigado pela sua presença. Carline, boa tarde, telespectadores, boa tarde, acompanhantes aqui da mesa. Meire Treme-Terra. Tudo bem? Tudo bem. Boa tarde, Carlinhos. Você é bonita, né? Você é casada ou solteira? Solteira. Solteira? Em breve tempos. Tá noiva dias. Já? Quase. Tá noiva? Quase noiva. Quase noiva quer dizer o quê, mesmo? Quer dizer que eu estou em propósito com uma pessoa, né? A gente tá se conhecendo. Tá namorando? É. Você frequenta a mesma igreja do pastor Fernando? Não, eu sou pastora, presidente da Igreja Pentecostal Deus Faz. Igreja Pentecostal Deus Faz. Deus Faz. Onde fica? Fica no Jardim Leblon, na Vila, de nome Mãe dos Pobres. E hoje nós temos duas portas abertas, né? Temos a nossa sede no Piratininga, na Rua Floreal, número 185. Você é carioca ou capixaba? Eu sou capixaba. É, tem um sotaque assim lá daquela maresia, né? Você tem um sotaque sou capixaba. Capixaba. E diz uma coisa, você usou droga? Usei. Muita droga? Muita droga. Que droga que você usou? Usei muito a maconha. Usou muito maconha? Muito. Com que idade você começou a usar maconha? Eu comecei a usar com 11 anos, por curiosidade. Com 11 anos? É, por curiosidade, aquela coisa de adolescente, né? E na época era uma febre, eu gostava muito de funk, de pagode. E na época eu tinha umas amizades que usava,
Eu quis, por curiosidade, conhecer, fui indo. Então você tinha amigos no funk e no pagode que te levaram à maconha? Sim. Não que funk e pagode sejam coisa de maconheiro? Não, de jeito nenhum. Então tá. Ó, os relógios estão caindo aqui, nós estamos com 10 relógios hoje, né? Esse aqui é presente de casamento para a missionária Mila e para o Fernando. Esse é seu, Fernando, pode pegar. É presente de casamento. O homem que está casado. Sempre que cai um relógio aqui, porque alguém no Twitter pediu e ganhou. Só que hoje não é pelo Twitter, hoje vai ser pelo telefone. 31-3209-0005. 31-3209-0005. Vai levar o relógio e mais uma coisa que eu vou falar daqui a pouco, tá? Vai ter outro brinde junto com o relógio. O fato de ser funkeiro e pagodeiro não quer dizer que é maconheiro. Não. Não. Mas não. Você andava com os funkeiros e pagodeiros que eram maconheiros. Que eram, e também tinha muitos funkeiros e pagodeiros que não usavam. E você começou a usar o quê? Para ficar bonita no grupinho? Na verdade, assim, a pessoa, quando ela começa a envolver com droga, ela é uma solidão que a pessoa tem, uma coisa que hoje eu sei, né? Naquela época, curiosidade. Depois do tempo passando, eu tive uma convivência com uma pessoa, vivi quase 10 anos com ele. Ele quem? Um traficante? É, um traficante. Você ele viveu com um traficante? Vivi com ele. Ele vendia qual droga? Ele vendia maconha. Ele vendia maconha? Vendia. E você já fumava a que ele vendia? É. É. Acabou com o negócio dele, né? Hã? Mais ou menos assim. A gente brigava muito por isso, porque ele não aceitava que eu usava. E ele não era viciado? Ele usava, ele era viciado, mas ele não aceitava, ele não queria que eu usasse. E ali a gente tinha muitas brigas, né? Ele me espancava muito, a gente brigava muito por causa disso. Porque nem sempre, né? É, bandido, ele quer que a sua esposa seja como ele, né? Que era o caso dele, ele não aceitava que eu usava. Mas vocês tiveram filhos? Tenho 3 filhos. Com ele? Com ele, tenho 3 filhos. Qual a idade das crianças? 14, 12 e 7. 14, 12 anos. Algum deles já teve problema com droga? Não. Com droga, não. Você conversa com eles sobre droga? Muito. Eles vivem com você? Vivem comigo, eu vivo com meus pais. Aqui em BH? Aqui em BH, na vila onde eu tenho a minha igreja, no mesmo lugar. É, vocês veem que a história dela é punk. A história dela é punk. É, nós estamos indo para o nosso segundo e grande bloco. Eu nem pedi para os outros convidados falarem agora, porque a gente queria ouvir primeiro a Meire, porque o depoimento dela é impactante, é impressionante. Até meu diretor está impressionado, perdeu a voz. Porque não é sempre que uma pessoa vem a público admitir que usou droga, que viveu com traficante, que teve filho com esses traficantes e que hoje não usa mais? Ele faleceu. E você, não usa mais droga? Não uso, para a glória de Deus, não. E você nem virou tenho pastora? Vontade, para a glória de Deus. Há quanto tempo você é pastora? Há três anos. Há três anos. Ao evangelho há 5. Ela é pastora, há 5 anos conheceu o evangelho e daqui a pouco vai explicar como é que foi essa história, né? De trocar farinha, de trocar maconha pela Bíblia e hoje está vivendo aí. Pelo menos você está bonitona, viu? Está bonitona. O noivo teve sorte, porque você está bonitona. Estou porque muito feliz, as fotos que eu vi sua aqui da época que você usava a droga, tava na carcaça, né? Tá parecendo um chassi de frango aqui, ó. Nossa, tava na capa mesmo. Então deixa a imagem dela pregando, é a pastora Meire Treme Terra. Daqui a pouco a gente volta com ela, com o pastor Fernando Souza, com o doutor Quaresma e o doutor Jair Sacadinho.